Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Eu estou no alto. O Pretinho, ele ama aparecer. O Pretinho é blogueirinho, né, gente? Não vamos nem discutir com ele que ele é blogueirinho. Mas eu estou bem no alto. Calma, Pretinho. Dá licença, Pretinho. Aqui, ó, bem aqui, é a minha caixa d'água. Ah, gente, aqui, ó. Essa azul ali é minha caixa d'água. E lá embaixo tá a minha casa, tá o curral. Aqui nessa moitinha verde é a minha casa. A moitinha verde é onde estão minhas plantas. Eu vim gravar aqui no alto. Olha, Pretinho, sossegue. Gente do céu. Aqui, Pretinho. Traz esse pano aqui, Pretinho. Gente, o Pretinho é uma graça. Misericórdia. Mas aonde eu vou, os cachorros vão atrás. É inevitável, gente. Eu tento sair escondida. Mas não tem jeito, porque eles me acompanham. Até as cocas estavam tudo aqui, as vacas, vem todo mundo. Eu não sei o que é isso, esse imã não. Mas hoje eu estou aqui nesse local diferente para gravar um vídeo onde várias pessoas, eu coloquei as perguntas lá para alguém me fazer pergunta lá pelo Instagram. E várias pessoas me fizeram muitas perguntas, algumas perguntas já repetidas, mas como sempre tem muita gente nova chegando aqui, eu vou comentar um pouco, vou indicar vídeo que eu já falei sobre isso, tá bom? Já quero agradecer, gente! Somos 2 milhões! Uhul! Tô muito feliz mesmo, é uma benção de Deus ter você aqui comigo. Depois eu quero fazer um vídeo exclusivo falando sobre os 2 milhões, mas desde já eu quero agradecer aqui. Muito obrigada, porque se eu cheguei onde eu cheguei, é porque você está aqui comigo, tá certo? Então vamos lá as perguntas. Eu selecionei aqui algumas, pessoal, porque foram muitas perguntas, foram quase 200 perguntas. Tem algumas repetidas, por exemplo, qual é a sua idade? Acho que teve bem 30 assim, né, gente? Gente, eu já tô com quase 40 anos, tá? Então vamos lá, eu quero fazer um vídeo bem rapidinho pra você que tem curiosidade sobre mim e também pra você que tá chegando aqui agora pra você me conhecer um pouco mais, tá bom? Então vamos lá. Fran, quantos anos você tem de casada? Já vai fazer 13 anos de casada. Agora em abril faz 13 anos, vai fazer 13 anos que eu estou casada. E teve uma pergunta aqui do Rui Silveira, ele perguntou assim, como foi sua infância? Você teve contato com seus avós? Me fale um pouco sobre essa experiência. Sim, Rui, eu tive sim contato com meus avós, tanto parte de mãe como parte de pai. Infelizmente, meus avós já morreram. Eles não moravam aqui perto, moravam em Goiânia. E o meu outro avô, com a minha outra avó, eles moravam em Goianira. Então era ali naquela região. E apesar da distância, a gente ia muito lá. Ia muito mais do que a gente vai hoje. Ano passado a gente foi lá para rever os parentes e tal. Porque o meu povo mora tudo ali naquela região. E só meu pai que veio aqui pro norte, que é o que a gente fala Tocantins. Norte do país, que é o Tocantins, né? Só meu pai que veio pra cá, então a gente ficou um pouco afastada. Aqui no norte, aqui no Tocantins, só é meu pai. Então a família que nós temos aqui é a família do meu pai mesmo, da minha mãe e meus irmãos. Mas aí a família de parentesco, né? Tio, tia, primos, eles estão todos ali em Goiás, em Minas, ali por aquela região, tá certo? E eu tive sim convivência, era muito legal. Eu tenho uma lembrança muito, muito boa dos meus avós. Foi o meu avô materno, né, que me ensinou os hinos da harpa. Ele contava histórias da Bíblia. E o meu avô paterno também. Todos eles eram cristãos. E eles nos ensinou essa proximidade. A gente era muito criança, mas eles sempre falavam de Jesus pra gente, e foi através deles assim que a gente chegou até a Cristo, entendeu? Sendo tão criança, eles sempre traziam a palavra de Deus, contavam histórias da Bíblia, falavam de Deus pra gente. Então eu tenho uma lembrança muito, muito, muito boa dos meus avós. Recordação assim alegres, recordação assim que o meu peito chega a arder de saudade. A Vicência, ela perguntou assim, Fran, você está feliz com o momento que você vive no YouTube e no Empreenda na Roça? Só para explicar para vocês, eu estou muito feliz sim com o YouTube, com o Empreenda na Roça, com a minha roça. Mas eu quero dizer assim para vocês, que a felicidade, ela é uma decisão. Então eu decido ser feliz.
independente do lugar, independente do que esteja acontecendo na minha vida, é uma decisão. E quando a gente decide ser feliz, a gente é feliz. Então eu estou muito feliz sim com esse momento todo, com tudo isso, mas independente disso, antes eu já era também muito feliz. E a Conceição disse assim: eu acho linda a sua maneira de viver, sempre alegre e risonha. Não é uma pergunta, isso é Jesus. E realmente, gente, eu acho assim, eu acho não, eu tenho certeza que tudo isso a gente vai adquirindo com o tempo. Eu não era assim, né? Não tinha essa alegria. Eu tive aquela fase da adolescência que eu fiquei meio recuada, que eu era meio deprê, que eu tinha problema com a questão do peso, que eu era gorda, que eu tinha questão, essa questão da... eu não me via com bons olhos, mas graças a Deus eu superei isso e hoje eu sou muito alegre, eu sou uma pessoa feliz, mas essa felicidade ela está condicionada a Jesus, a Deus, porque quem tem Jesus, a própria palavra de Deus diz que quem tem Jesus tem tudo. Então a nossa felicidade é essa, saber que a gente tem Jesus, saber que a gente tem a certeza da nossa salvação, a alegria da nossa salvação. Então é isso que nos deixa bem feliz. A Edilaine, ela perguntou assim: Fran, em qual momento da sua vida você resolveu levar a vida assim, no sítio, cercada de verde e de ar puro? Quando eu me mudei para o sítio, Edilaine, eu trabalhava na cidade ainda, então durante 5 anos eu trabalhei na cidade. Quase 5 anos, trabalhando na cidade e morando aqui. E como eu morava aqui e trabalhava lá, eu não tinha tempo, né, para cultivar. Eu até tentei, eu tinha minhas galinhas, então eu cuidava das galinhas à noite, levantava de madrugada para cuidar de galinha. Dava para conciliar, mas planta eu não conseguia conciliar. Então eu só vim ter o meu jardim, só vim ter as minhas plantas depois que eu larguei lá o serviço e vim diretamente para ficar só no sítio. Aí sim foi quando eu comecei a cultivar a planta, porque eu tinha mais tempo, né? Porque antes eu não tinha. A Adriana Bonfim, ela disse assim: por que você não está mostrando a sua área de lazer? Eu mostrei no vídeo da chuva, eu mostrei a minha área de lazer, Adriana. E a minha área de lazer tá parada, gente. Infelizmente, a gente chegou na fase do acabamento. Quem constrói sabe o que é isso, sabe do que eu estou falando. Então a gente está parada esse ano, a gente não termina. Provavelmente, quem sabe ano que vem, tá nas mãos de Deus. Não tô com pressa não, amiga. Não tô com pressa, graças a Deus tá lá. Já vivi muito tempo sem área de lazer, então se for mais um ano, mais dois, não tem problema. Não tô com pressa, não quero ficar endividada, vocês entenderam? O Rochinho, ele disse assim: tô vendendo uma casa para comprar um sítio. Tô ficando doido? Aí ele colocou um monte de interrogação. Amigo, você tá muito certo do juízo. Quando você estiver morando aí na sua roça, no seu sítio, aí a gente conversa mais se você tá bom do juízo ou se você ficou doido, tá bom? A Claudirene, ela disse assim: você tem vontade de ter uma casa na cidade grande? Claudirene, não tenho vontade. Tem até outras perguntas relacionadas a isso. As pessoas perguntando se eu vou me mudar para a cidade grande, se eu tenho vontade de ir embora para uma cidade grande. Não tenho vontade. Toda vida morei no interior. Pretinho tá aqui, por isso que eu tô com a mão assim, ó. Porque ele vem e ele me lambe na boca, gente. Ele é desse, sabe? Então, assim, não tenho vontade de me mudar para a cidade grande. Toda vida eu morei na cidade pequena. A minha cidade tem 25 mil habitantes, é bem pequena, é bem pacata, mas eu não tenho vontade não. Eu não vou dizer que nunca vou me mudar para a cidade grande, porque a minha vida está nas mãos de Deus, e de repente, se Deus tiver um propósito para mim na cidade grande, eu irei sim, com certeza. Mas sendo propósito de Deus, tá bom? Ana Flávia, ela pergunta: Fran, você pensa em ter mais cachorros? De jeito nenhum, Ana. Não quero mais, os meus cachorros machos, todos eu castrei. Eu tenho a Kira e a Mel, que é fêmea, mas não são castradas, mas não pretendo ter mais cachorro. Tô com muito cachorro, tá bom? E teve outra pergunta aqui, que agora eu não tô encontrando quem perguntou, mas perguntou por que que o Bob Salsicha quase não aparece. Ele não tá aqui, vocês estão vendo? Bob Salsicha, a Kira e o outro Bob são os mais velhos, tá, gente? Que é o Bob pequenininho, que é o pai do Todd e o pai da Mel. Então eles são os mais velhos, eles não conseguem nos acompanhar. Pra gente subir aqui, gente, a gente subiu um morro, que quando nós chegou aqui em cima, o Todd tava tipo assim, ofegante, porque o Todd tá bem gordo, né? E aí quando é gordinho, a gente fica bem ofegante. Então eles não conseguem nos acompanhar. Quem nos acompanha é a Mel, é o Todd, é o Pretinho, é o Guerreiro.
E o Xane acompanha também as cocá. Então esse povo mais novo é o que nos acompanha. Os outros ficam lá em casa deitado. Já tentei trazer amarrado, puxado, com guincho, e eles não vêm, gente. Eles vêm só até a metade do caminho. Quando eles veem que a gente vai caminhar, que a gente vai andar muito, eles caem fora na hora. Cidinha, ela pergunta: Fran, como você tem tempo para cuidar de tudo? Do jardim, das galinhas, do marido e da casa. Amiga, planejamento e organização. Eu levanto muito cedo, 4h30, eu já estou acordada, já estou tomando banho, lavando o rosto. E 5h10, que aqui 5h10 já está clareando, já está de dia, melhor dizendo. Então eu já estou colocando comida para as galinhas. Quando é 6 horas, eu já estou liberada para vir cuidar da casa. Eu já começo a fazer café, arrumar a casa. O Edmilson faz esses trabalhos mais grosseiros. E assim, o meu dia flui perfeitamente, consigo fazer tudo. Lógico que a gente não consegue fazer tudo num dia só, entendeu? Então você tem que ser organizado e ter planejamento. Um dia você vai limpar o chiqueiro das galinhas, outro dia você vai podar as plantas, outro dia você vai adubar as plantas, porque você não consegue fazer tudo num dia só, porque senão você acaba, né, se tumultuando, acaba ficando bem cansada. Mas dá assim, é ótimo, meu dia passa rápido, quando eu vejo o dia já acabou, é uma delícia essa rotina. O Iago, ele pergunta: Fran, o que que você faz pro seu sítio ser tão lindo assim? Amigo, olha, muito trabalho, viu? Vocês não têm noção, como eu falei, eu levanto muito cedo, vou dormir muito tarde. Geralmente é à noite que eu cuido aqui da parte do YouTube, Instagram. Então durante o dia, é o dia todinho em função de sítio, de jardim, de galinha, de bicho, de cachorro. Desse jeito essa correria, mas a gente consegue sim com a graça de Deus. E a Simone Freitas, ela pergunta: Fran, quanto tempo você serve ao Senhor? E teve outra pergunta aqui também que agora eu não consigo ver quem perguntou, porque são muitas, mas ontem à noite eu li todas, perguntando como foi que eu aceitei a Jesus, como foi que eu fui ser crente. Eu fui ser crente, eu tinha 5 anos de idade, a minha vizinha, a irmã Rosa, ela passou lá em casa e ela disse: olha, a gente está indo para a igreja, hoje é cultinho das crianças. E eu falei para minha mãe não era evangélica, nem o meu pai, tinha uma vida muito bagunçada, perturbada. E aí eu falei: mãe, eu quero ir. Ela falou: pode ir. E quando eu cheguei lá, a partir do momento que eu cheguei na igreja, eu senti a presença de Deus. Eu chorava, eu não sabia o que estava acontecendo dentro de mim, mas eu já senti algo muito forte. E aquele dia foi o primeiro dia de todos os outros. Então eu tenho muito prazer de servir a Deus. E teve outras perguntas aqui: Fran, você é batizado no Espírito Santo? Sou sim, tá? Só relacionado à questão da espiritualidade da igreja. Então já estou respondendo aqui. E a Janaína Rodrigues, ela fez uma pergunta bem interessante: Fran, qual a melhor posição referente ao sol para a construção de um galinheiro? É a posição oeste, aonde o sol vai vir e vai entrar dentro do seu galinheiro. Então sempre na posição oeste, tá bom, amiga? A Érica, ela pergunta: Fran, uma curiosidade, por que você não tem pé de maçã e abacate aí? Amiga, eu tenho um pé de abacate, que um pé enorme, já mostrei ele várias vezes. Vejo que você, ou você é novato, ou você não assistiu o vídeo, né? Mas pé de maçã aqui a gente já tentou plantar, que é uma região muito quente. Então maçã, uva, caqui, kiwi, esse tipo de fruta não dá aqui, infelizmente, devido ao clima ser muito, muito quente aqui. Ah, o Arthur, ele pergunta: Fran, como você fez para que o Xane acostumasse com os cachorros, que os cachorros acostumassem com o seu gato? Gente, desde quando o Xane é da mesma idade da Akira, que é a minha cachorra mais velha, que tem, vai fazer 11 anos. Então assim, o Xane tem 11 anos, então ele é primogênito. Então quando os outros chegaram, foi fácil para acostumar, não teve problema nenhum. Hoje em dia o Pretinho ainda corre atrás dele, pois o Pretinho, porque o Pretinho é safado, né? Mas eles são amigos, eles ficam perto, eles estão juntos, mas o Pretinho corre atrás para brincar, né? E o Xane é uma benção, gente. É o meu gatinho, ele é muito fofo e ele acostumou super bem com todos os cachorros. Ele tem o maior carinho pelos cachorros. Sheila Brito, ela perguntou: Fran, uma saudade. Saudade também da minha mãe e do meu pai. Cara, é uma saudade. Eu fico 3 dias sem ver minha mãe e meu pai. Eu falo: Edmilson, eu tô passando mal. Vamos lá, meu filho, pelo amor de Deus. E aí a gente vai lá ver, matar essa saudade, né?
E falando aqui também a respeito da família do Edmilson, teve uma pergunta aqui que eu não me lembro quem perguntou. Fran, e a família do Edmilson? A família do Edmilson mora longe também, eles não moram aqui no Guaraí, não moram aqui perto, moram no estado do Tocantins, mas não é tão perto. Mas a gente sempre vai lá, já tem vídeos aqui no canal, a gente mostrando a gente lá na casa deles. Eles também não gostam muito de aparecer. Às vezes eu vou lá e eu nem gravo, porque eles falam, não, não grava não, para com isso. Então a gente tem que respeitar, né? Mas a gente sempre vai lá também na família do Edmilson, tá? Finalizar, responder minha amiga Denise, que ela é de Goiás. Ela perguntou, Fran, quando você vem para Goiás? Amiga, minha mãe vai agora em novembro, eu tô querendo pegar uma carona. Não é certeza, mas eu tô querendo ir no Goiás e quem sabe a gente faz um encontrinho, tá bom? Semana que vem também eu estarei em São Paulo, não é certeza ainda, mas caso for eu vou deixar aqui pra vocês. Eu estando em São Paulo, eu vou fazer um encontrinho, quem quiser me ver lá em São Paulo, tá bom? Então esse era o vídeo, essas eram as curiosidades. Teve muitas outras perguntas, mas aí em outro momento eu respondo vocês, tá bom? Um beijo enorme, ficam todos na paz. Agora com essa paisagem linda, que Deus abençoe a vida de cada um.